clip, broke both his legs. It's not a fucking half story. So it was saying, it's not okay. Story. For instance, when she was looking pretty durable, right? Yeah, not the case according to Keith. Ellis, son of a bitch. Is now the best right time? Okay. Look out! Seriously. The road's blocked. I think we gotta cut through the sugar mill. Esta fue nevada. In here. Reload. Espera. Hey, watch out! Defense in here. Knocking out the heavy fish. This may be sexy for you. Reloading. Oi. Olha que tá ali em cima. Tá dormindo. Gonna heal. Reloading. All right, now I'm back. Bora. Sounds like a witch. Lights off. Christ, I hope this rain doesn't get any worse. Andar sempre perto para não sofrer acidente. I'm reloading. Hunter's on Nick. Reloading. Você viu? Pega nas manos, meu. Hein? Tá seguindo. A frente. Reloading. Não, não, não. Agora eu tô voltando. We got you. Tank.
Reloading! Uma bruxa daquela. Não, a bruxa já tá. Cadê ela? Cadê ela? Bota a SCAR. Não acerta ela. Ó, oh, não vi ela ainda. Eu não vi ela ainda, então não atira. Ah, vem. Reloading! Vambora. Essa era ela? Era ela. Era ela? Era. Certo? Eu vou ter que ir na bunda umas horas. Olha uma música, pegar? Tem música não. Nossa, eu tô sem música. Bora! I'm reloading. Wait. I'm reloading. É ruim a magra, viu? Vou mandar... Desce daí! É besta! Reloading! Olha lá, olha ali! Atire não na bruxa, viu? Aqui, aqui! Olha ela! Vai! Vai! Vai atirar! Reloading! Aonde? Reloading! Hã? Dá pra ouvir o som. Tem que tomar cuidado. Ué, eu quero matar com a... Proteger aí. Eu vou ter munição. I'm reloading. O cara tava subindo ali, você viu? Descendo. Abruxa. Abruxa. Não tem nada abruxa agora. Abruxa, caramba. Tô tentando atravessar, não consigo. Aqui, ó. Tô matando, tô subindo, não. Ué, travou o meu, tá tirado. É aqui? Ah, filho. Era, passa direto. Thank you.
jar here. Ai, eu pulei aqui pensando que caía. Okay, that better have been an accident. Ah, não tem munição. Weapons over here. Tem uma bucha aqui em cima. Ah, merda. Fica aí, viu? Um gordão ali. I'll hold on to these pills. Puke in the hole. Ah, tô sem barco, tô querendo achar pra pegar a luta. Mas não dá não pra jogar, é. Does it flood around here? Descendo aqui, hein? Acertei. Oh, que tá morrendo as bocas, tá muito bem. Reloading! Smoker! Reloading! Tem que limpar, pra poder sacar ele. Reloading! I'm reloading. Oh, I'm pushing here. Come on. Look right now. You inside. I named the title sphere. Oh,
this hurts. What's hanging? Oh, it's hanging. Gotta keep up, gotta keep up. Tá curado não, né? Parece. Não, essa não. Essa não. Pera aí. Oh, ok, a da panela. Up. Stand still, or I'm gonna mess this up. This shit ain't pretty. Better. I'm not lying, this hurts. I'm in my brain. Eu tô só com a Magnum. A Magnum não presta pra cá, entendeu? Ela é forte, mas... Aqui o ano do junto se ferra, lembra? Yo, I'm hurt. Deixa eu voltar. One of these little jockeys is around. Hã? Não quero não? Não, vai não, vai não. Oh, não quero não, então porra. Caiu. Não, vai não, vai não, vai não, vai não. Man, this right here hurts like a fierce. I hit it. There's a gas station. Eita, pegou na orelha da. Da. Joguei um negócio pra chamar a atenção dele quando me salva, senão não é não, entendeu? Não tem não como salvar.